Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Antes de tudo, desce aqui embaixo e ganca o seu like, cara, isso me incentiva demais a dar continuidade ao meu trabalho, a cada vez mais produzir vídeos para vocês. E hoje, domingão, trago um vídeo extra para vocês aí na semana, que é Shadow Fight 3. Esse jogo foi lançado recentemente, há alguns dias, e eu achei muito interessante trazer uma gameplay aqui do canal do meu início nesse game. Vou colocar a meta de 1.200 likes nesse vídeo. Se esse vídeo chegar a 1.200 likes, iremos dar continuidade a uma série nesse canal com esse jogo. Então se inscreve no canal para continuar vendo mais vídeos desse game e de outros muito bacanas que está por vir, além de outras novidades do mundo do mobile e, claro, do nosso querido e amado Vainglory. Então se inscreva no canal, ganca o like e vamos tentar chegar a 1.200 joinha. Bora lá, estamos aqui no início do jogo. Podemos aqui selecionar qual vai ser o sexo do nosso personagem. Cara, eu vou colocar aqui o feminino, acho bacana o estilo de feminino aqui em jogos de luta. Então vamos colocar essa daqui que tá maneira. Agora vamos mudar aqui o tipo do rosto dela. Ó, morena, cara, curti. Vamos botar a morena aqui, vai ser uma mulher. Isso aí, agora o penteado dela, cara. Ah, curti esse daqui, cara, curti, tá maneiro. Agora a cor do cabelo, esse azul muito feio. Esse ruivo, mais ou menos, cabelo de fogo, rapaz. Esse azul eu curti mais, cara, tá mais neutro, bacana. Um preto não, porque vai esconder a faixa ali que ela tem na cabeça, que é bacana. Esse também aqui tá escondendo muito. O loiro mostra um pouco a mais, só que não tem muito a ver com uma mulher negra. Eu acho que o cabelo branco aqui vai combinar demais com ela, vai ficar um estilo bacana. A pele escura com esses cabelos claros aí vai ficar show de bola. E eu acho que é só isso mesmo. Vamos colocar o nome dela aqui, Jeff Oliver não, rapaz, porque é uma mulher, vamos colocar o nome dela de... Deixa eu ver, Jessie, vamos colocar o nome dela de Jessie. Beleza, vamos lá, Jessie. Isso aí, vamos aqui, dar uma conferida no jogo. Vamos ver aí se ele é realmente tão bom assim como vocês vêm falando. Alguns inscritos vêm me indicando esse jogo, vamos dar uma conferida. Pelo que eu acredito, aqui vai ser o tutorial, é isso mesmo. Tem um mestre ali logo atrás, que é o Sage. O Exército das Sombras lhe dará as boas-vindas, combatente. Você é a primeira pessoa do seu povo na legião inteira. Sim, senhor. Gizmo, acho que será aí nosso companheiro de treino aí do... desse treinamento aqui do game. Vamos dar uma conferida aqui no que ele tem a dizer. Meu nome é Gizmo e estamos juntos nessa. Tudo pronto para a luta? Estou aqui para testar você. Continuar, vamos lá. Ó, bacana. O gráfico do jogo já vimos aí que tá bacana. Aqui tá indicando para dar o soco, andar para frente também. Então, tá aí, bacana, sequência de golpe. Para baixo, chute, e ela vai fazer o quê? Ah, tem que segurar o chute, que ela vai dar um chute empurrando pra desbalancear o adversário. Interessante. Parece que tô fazendo errado, é isso? Ah, beleza, era a sequência, não era pra segurar os chute, não. Gizmo está bloqueando seus golpes. Tenta arremessá-lo para anular sua defesa. Beleza, vamos arremessar ele, mas como é que eu faço isso, tio? Ah, beleza, vamos botar pra frente e soco. Galera, só lembrando que esse aqui é apenas o tutorial do jogo, pra vocês verem como o jogo tá em um alto nível. E eu acredito que ele deve ter um sistema de história aí muito bacana, não vai ser luta aleatória não. Certo, vamos lutar de verdade, já é, tio, só vamos. Ixi, tamo aqui. Aprendi, pai, tive um bom mestre. Tamo, na fuça. Ai, meu Deus. Ih, botei nos ovos. Ai, não, o cara me chutou no ar, cara, eu tava no ar. Vai pro chão, pai. Ah, que esquiva top. Ih, levei a pior. Ah, tamo aí, um chute no... na bunda, cara. Ele também tava quase no ar. Acabei vencendo essa aqui. You win. Isso aí, temos aqui uma recompensa. Foi um total aí de 304. E ganhamos também aqui algumas cartas que me parecem ser vestes para utilizar durante os combates. Vamos lá, acredito que o tutorial vai ter continuidade aqui. E é isso mesmo, você aprende rápido. Vamos ver o que mais você pode usar na batalha. Equipe seus acessórios. Tranquilo, vamos lá, equipamento. O bacana é que o jogo tá todo em português já. Vou estar deixando o link para download aqui na descrição desse vídeo para vocês darem uma conferida. Não se esquece de apoiar esse jogo aqui no canal. Ganca o like, comenta aqui abaixo, que assim vai me motivar a trazer mais gameplays desse jogo aqui no canal, caso vocês gostem. Se a meta não for atingida, então vou entender que não é para trazer o jogo de novo no canal. Então depende de vocês se esse jogo vai voltar ou não aqui para o canal. Vamos lá, vamos equipar aqui nossa primeira veste. E rapaz, ficou gigante, viu? Tem também aqui espadas. Ô louco, meu amigo. Pensei que o jogo seria só na mão, mas o negócio vai ser sangrento. Excelente.
Gizmo está esperando você, então vamos lá, pá. Se ele já perdeu com... sem armadura ali e sem espada, imagina agora. Round 1. Gizmo pode treinar dia e noite. E você? Não se mova e bloqueie meus golpes. Então venha, pai, venha. Fight. Entendi. Não é pra se mexer, é pra bloquear os golpes. Entendi essa parte. Quando não utilizamos nada, ficamos parados, automaticamente o nosso personagem já bloqueia os golpes. Porém, ele pode ser, essa defesa pode ser quebrada forçando, né? Então vamos agora atacar, porque já defendemos o bastante e vamos acabar com esse cara. Ih, rapaz, agora foi tenso. Eita, meu Deus do céu, cortou a coluna. Ixi, Maria. Cai, sai de perto, rapaz. Sai, mano, tu quebrar todo. Eita, meu Deus do céu. Ixi, Maria, que massacre. Solta a apelação. Eita, foi o mesmo golpe? Foi isso mesmo? Tama, tama. Agora eu tô ganhando, cara. Eita, não, o preto tá quase empatado. Acertei, é isso? Eu venci? Venci, papai. Rapaz, eu tomei uma pressão ali, vocês viram? Que surra, hein? You win, beleza. Ó, tamo quase chegando ali no nível 2 já. Conseguimos aqui 457 de ouro aqui, de moedas, tá bacana demais. Vamos lá ver o que o nosso tutorial aqui vai indicar agora. Pode ser que eu transforme você em um bom combatente. Agora vamos à loja, ok, chefe? Vamos lá, loja. Vamos ver o que é que tem aqui na loja do jogo. Temos 1.100 ouro ali. Compre um pacote de reforço para obter novos equipamentos e aprimorar itens que você já possui. Beleza, vamos lá. Vamos comprar aqui esse pacote do capítulo 1. Pacote raro. Vamos abrir o pacote. Cortamos, no caso. Rapaz, abrir desse jeito aí vai cortar as cartas tudo. Vamos ver o que, é que tem na primeira. É uma armadura nível 2, só que é feia, cara. Tem que ter alguma coisa mais feminina. Uma carta repetida, no caso, quando a carta é repetida, aumenta o nível dela. Ok, conseguimos aumentar mais porque repetiu novamente. Um capacete, maneiro. E mais uma armadura e... beleza. Vamos para os equipamentos aqui. Já vamos equipar esse capacete. Vamos ver aqui o que nosso treinador tem a dizer agora. Você adquiriu um capacete. É importante usar um desse para protegê-la contra golpes na cabeça. Equipe-o. Ok, você que manda. Equipei, só que pense no bicho feio, rapaz. Não parece nem mais que é uma mulher. Tá parecendo um homem. A legião nos detesta. Mas já demos nossa primeira tarefa. Lidar com os homens da dinastia na floresta de bambu. Show de bola. Capítulo 1. Parece que agora sim iremos aqui para o modo de missão aí nesse iniciozinho aqui do tutorial. O objetivo do Exército das Sombras é levar a Legião à vitória. Vamos capturar a Fonte de Energia, Umbralina e Dinastia, a Esfera. Ok, vamos lá, tio. Lutar! Isso aí, vamos ver como é que vai funcionar aqui esse sistema de história do jogo. Eu não sei se essa primeira parte aqui vai ser parte do treinamento ou não. E olha só, vou enfrentar uma mulher também, só que a bicha tem uma lança, rapá. Bora lá, fight! Começa assim, né? Naquele papo que vocês estão ligados. Agora tem um novo símbolo ali que... para usar a habilidade... ah, entendi. Vamos ver. Pra cima e usa aqui. Caraca! Olha a habilidade, cara! Por isso que é chamado de Clã das Sombras. Não é à toa que o nome do game é Shadow Fight 3, né? Os anteriores eu não joguei, então não conheço nada do jogo. Mas agora que sabemos um pouco aí... do porquê do título do game. Eita, que surra. Meu Deus. Ih, a mulher também tem o poder, cara. Vamos dar uma surra nela com esse poder mesmo. Tem que vencer. Mais uma. Isso, vencemos. Cara, fiquei com medo. Quase que perdi esse jogo aí. Mas conseguimos vencer. Aquela habilidade parece que não carrega novamente. Então vai ser interessante guardar ela aí pra utilizar mais à frente. Conseguimos aqui subir o nível e conseguimos também uma boa quantia de ouro agora. Excelente, vamos lá, ganhamos aqui mais uma carta. Vamos ver o que nosso treinador tem a dizer agora. Esse foi só o primeiro. A força principal da dinastia está perto do desfiladeiro. Você precisa aprender técnicas especiais para ajudar nosso pessoal lá. Oxe, técnico especial, rapaz, aí eu gostei. Vamos ver do que você está falando. Ó, aplicou. A dinastia atacou. Os guerreiros do sol, soldados da linha de frente, leves e rápidos. Não aguentarão golpes tão fortes. Ok, vamos lá, tio. Vamos ajudar esse magrelo aí que não aguenta golpe forte. Hold on.
Fight! Opa, excelente. Sequência ali de golpe, ó. Apertando duas vezes seguidas. Ixi Maria. Ai. Vou usar a apelação aqui, rapaz. Usei a apelação, só que eu tô no canto da parede. E ele usou também. Meu Deus. Agora, pega. Isso, venci. Ufa. Foi por pouco essa. Cara, o jogo tá simplesmente incrível. Tô curtindo demais o controle do jogo, a gameplay, o gráfico também. E tá bacana já esse tutorial. Parece que ele tem uma história também maneira por trás aí. É um jogo muito interessante que vale a pena jogar sem dúvida alguma. Só lembrando que o link do jogo tá aqui na descrição. Quero que vocês comentem abaixo o que vocês estão achando do game. É muito importante aí o feedback da galera, beleza? Então é verdade. A Legião começou a usar a energia Umbralina. Ah, que ótimo. Mal posso esperar para enfrentar um de seus mestres das sombras. Ó, vamos enfrentar os mestres, rapaz. Vamos enfrentar o chefão. Eita. Eita, correi feio. Ixi. Eita. Rapaz. Esse cabra não sabe brincar, não. Como é que chega assim? Neki. Bom, beleza. Ali não foi nem a parte de história ainda do game. Ali foi apenas o treinamento. E olha só esse trailer, pai. Que parada é essa, tio? Não me diz que é assim que será a história do game. Muito bem feito, cara. Vou até ficar em silêncio agora pra não estragar o que esse teaser aí tem a mostrar. Vamos conferir. Uou! Tirou todo o equilíbrio ali do golpe, apenas dando uma palmada ao lado da espada. Nossa! Um cavaleiro contra um samurai, meu amigo. Vixe! Vai rolar sangue. Olha! Malditos ninjas! Estão por todas as partes. Eita! Ah, esses aí são os Guerreiros do Sol. Eles são rápidos e leves. E os adversários deles são adversários mais fortes. Foi isso que o mestre estava mencionando lá no início do tutorial. Vixe, o negócio tá feio ali, hein? Nossa! Seja o que for que tá dentro daquele globo ali, não presta não, viu, tio? Quando sair vai dar ruim. Caraca, o investimento nesse jogo realmente foi absurdo. Olha isso, meu amigo. Tá de brincadeira, o jogo tá pesado, cara. Tá pesado demais, hein, tio. Eu distraí Deng Hao. Recobre o fôlego e vá atrás de sua vingança. Continuar. Meu nome é Juni. A dinastia não deveria atacá-los. Isso é culpa do Deng Hao. E eu estou aqui para detê-lo. Atualização dos dados do jogo. É necessário reiniciar. A partir daqui, teremos que atualizar os dados do jogo. Acredito que por conta da história vai ter muitos dados novos, então preciso reiniciar para atualizar esses dados. Mas já até aqui conseguimos perceber o nível desse game. Vamos parar o vídeo por aqui para não ficar tão longo. Só lembrando que a continuação desse game aqui no canal depende de você aí atrás. Se esse vídeo chegar a 1.200 joinhas, teremos a parte 2 desse game. Então é isso, jovens. Muito obrigado pela sua atenção, por assistir o vídeo até aqui. Por favor, não se esqueça de avaliar esse vídeo, se inscrever no canal se você for novo. Na descrição desse vídeo tem todas as redes sociais do canal. Corre lá e nos acompanha para não perder nenhuma novidade. Se você é inscrito do canal ou acabou de chegar, ativa as notificações no sininho. Porque o YouTube não está entregando os vídeos para todo mundo. Quando você ativa as notificações no sininho, ele manda uma notificação para você sempre que sair vídeo novo. Então é isso, até a próxima. Tchau!